Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos falar um pouco sobre as línguas da Terra-média, mais especificamente sobre o Westron, o idioma geral. Mas antes de começar, já dá o like aqui no vídeo, pois isso ajuda muito o canal a ganhar aquela relevância aqui no YouTube. E também quem está chegando agora aqui no canal, já se inscreve, que é para não perder mais nenhum vídeo daqui para frente. O Westron era a língua usada primeiramente pelos Dúnedain da Terra-média, ou seja, os Homens do Ponente, os descendentes dos Númenóreanos, sobre os quais nós falamos lá no TT número 151. Só que na Terceira Era, esse idioma já era bastante difundido na Terra-média, e por isso ele era chamado de Língua Geral. Era um idioma derivado do Adunaico, que era aquele idioma falado em Númenor. O Adunaico, por sua vez, tinha remotas influências das línguas faladas em Rovanion lá nos dias antigos, as antigas línguas dos Edain, sobre os quais nós falamos lá no TT número 56. Portanto, as origens remotas do Westron são os idiomas dos pais dos homens da Primeira Era. Apesar de ser uma fala humana, o Westron foi suavizado e enriquecido sob a influência élfica. Como é um idioma advindo dos Númenóreanos que se estabeleceram na Terra-média, ele começou nas terras ocidentais do continente, quando os Númenóreanos começaram a estabelecer fortes e portos por volta do terceiro milênio da Segunda Era. Um dos principais portos Númenóreanos ficava em Pelargir, que nós até já mostramos no vídeo do domingo passado, lá no TT número 205. Lá em Pelargir se falava o Adunaico, só que ele foi misturado com muitas palavras de idiomas dos homens inferiores, e se transformou então numa língua geral que se espalhou ao longo da costa, entre todos aqueles que mantinham contato com o Ponente. Portanto, do litoral ocidental, a língua acabou se espalhando para as outras regiões ocidentais, que são basicamente aquelas que nós vemos no mapa. Como sabemos, o mapa não mostra a totalidade da Terra-média, mas sim a sua porção mais ocidental. Os que sobreviveram à queda de Númenor, naquele evento que ficou conhecido como a Calabeth, sobre o qual nós falamos lá no TT número 104, foram morar no litoral noroeste da Terra-média. Ali, poucos recordavam da língua élfica, mas como os Númenóreanos estavam ali em menor número e governavam aqueles homens inferiores, eles costumavam utilizar a língua geral. Mas como em Númenor eles tinham o costume de aprender élfico, especialmente entre os fiéis, eles enriqueceram o Westron com palavras élficas. Já na época da Guerra do Anel, no final da Terceira Era, apenas poucos homens que viviam em Minas Tirith ou nas regiões próximas sabiam ainda falar o élfico. Mesmo assim, os nomes de quase todos os lugares e pessoas de Gondor possuíam formas e significados élficos. Acredita-se que o Westron, ou língua comum, deriva do idioma humano Adunaico dos Númenóreanos, difundindo-se a partir dos reinos Númenóreanos nos Dias dos Reis, e especialmente a partir de Gondor, onde ele permanece falado em um estilo mais nobre e particularmente mais antigo, um estilo também geralmente adotado pelos Elfos quando usam esse idioma. Mas todos os nomes em Gondor, salvo alguns de origem supostamente pré-histórica, são de forma élfica, uma vez que a nobreza Númenóreana ainda usava um idioma élfico, ou podia usar. Tal fato dava-se porque haviam sido aliados dos Elfos na Primeira Era, e por essa razão fora-lhes concedido a Ilha Atlântida de Númenor. O Westron foi logo adotado pelos homens que viviam em Arnor e Gondor e também pelos hobbits que apareceram depois. Sobre Arnor, vejam lá o vídeo que eu já indiquei aqui, que é o TT número 151. A língua hobbit era, na verdade, um dialeto rústico do Westron. Os anões, como vimos lá no TT 66, mantinham a sua própria língua, o Khuzdul, em segredo, sendo que apenas poucas palavras ou frases foram faladas na frente de outras raças. Por isso, quando estavam na presença de outros povos, eles falavam em Westron, e até seus nomes eram falados nessa língua. Portanto, nem seus nomes originais, em sua própria língua, eram revelados. Os Elfos costumavam falar o Westron quando tratavam com as outras raças, e os Orcs também, inclusive entre espécies diferentes de Orcs. De repente, dois Orcs surgiram. Um estava vestido em farrapos castanhos e armado com um arco de chifre. Era de uma raça pequena, tinha a pele negra e vinha farejando com as largas narinas. Evidentemente, algum tipo de batedor.
O outro era um grande orc lutador, parecido com os da Companhia de Shagrat, ostentando o símbolo do olho. Também trazia um arco nas costas e carregava uma lança curta de cabeça larga. Como de costume, estavam discutindo, e sendo de raças diferentes, usavam a língua geral à sua maneira. As tribos mais antigas de orcs, especialmente no norte, nas Montanhas da Névoa, utilizavam o Estron como a sua língua nativa, mas de uma forma quase tão detestável quanto a sua própria língua. Os homens do norte também utilizavam o idioma geral, como os Beornings ou os Homens do Lago. Os Wozes, ou seja, os Druiden, os Terrapardenses e os Rohirrim tinham seus próprios idiomas, mas quando eles tratavam com outros povos, eles utilizavam também o Estron. Sobre os Druiden, confiram lá o TT número 149. Sobre os Terrapardenses, nós falamos um pouco deles lá no TT número 82. E sobre os Rohirrim, confiram o TT número 85. Mas cabe uma ressalva quanto ao povo de Rohan. É que na época de Thengel, que havia vivido por um bom tempo em Gondor e lá fez sua educação, o idioma comum passou a ser utilizado na corte. Utilizando assim o Estron ao invés do próprio idioma dos Rohirrim ali na corte, isso não foi bem visto pela população. Thengel era o pai de Théoden, sobre o qual nós já falamos lá no TT número 142. A palavra Westron é uma tradução do original Adune. Em Sindarin era chamado Anunnaid, ou Falathrim. Então, para entendermos como funcionava o idioma geral, é só saber que os personagens de O Hobbit e O Senhor dos Anéis falavam, dentro daquela realidade dos livros, o Westron. Mas os nomes de muitos lugares e personagens que nós lemos no nosso livro aqui, no nosso mundo primário, não estão em Westron. Tolkien explica que o que seria o Westron lá no mundo secundário, no livro foi transformado em inglês, já que o livro foi escrito em inglês. Isso significa que os nomes próprios e de locais foram traduzidos para preservar o efeito no leitor de língua inglesa. Por isso, nomes como Baggins, Bolseiro, Peregrin, Rivendell, que é Valfenda, não são realmente os nomes dos lugares e das pessoas. Esses nomes são, na verdade, traduções. Por exemplo, vocês sabem mesmo como era Bolseiro em Westron? Era Labinge. E o próprio nome do Frodo era Maura Labinge. Esquisito, né? Pois olha só o Bilbo, era Bilba Labinge. Valfenda era Carningul. Bolsão era Labinneck. Até Hobbit, na verdade, era Kuduk. Condado era Susa. Meriadoc era Kalimak, e o seu diminutivo Merry era Kali. Samwise Gamgee era Banazir Galbasi. Tolkien estabeleceu então que todas as línguas dos homens que fossem derivadas do Westron fossem relacionadas ao inglês, de forma que seu entendimento pelos protagonistas pudesse ser simulado pelo leitor de língua inglesa. Muita coisa de Westron não foi publicada por Tolkien em vida, até porque ele não chegou a trabalhar tanto nessa língua quanto ele fez nas línguas élficas, como Quenya ou Sindarin. Muitas dessas palavras que conhecemos em Westron vêm do apêndice F de O Senhor dos Anéis e também do volume 12 do The History of Middle-earth, o The Peoples of Middle-earth. Foi quando os hobbits se estabeleceram em Eriador que eles deixaram de usar todos os idiomas anteriores que eles utilizavam e passaram a usar o Westron. Mas mesmo assim ainda havia algumas palavras dos idiomas antigos deles. Podemos lembrar que os hobbits foram percebidos pela primeira vez do outro lado das Montanhas da Névoa, como nós falamos lá no TT número 117. Então é isso, pessoal! Hoje nós vimos, em linhas gerais, como surgiu o idioma comum, o seu desenvolvimento, quem falava o Estron e até algumas palavras. E eu quero agradecer imensamente aos nossos padrinhos e madrinhas que estão ajudando a incrementar o Tolkien Talk. Hoje, quem se juntou ao timaço de padrinhos do TT foi o nosso amigo Rômulo Camargo. Muito obrigado a todos vocês que estão contribuindo. Seja você também um padrinho ou madrinha do TT e contribua para a evolução do canal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então se não curtiu ainda, deixa a curtida aqui embaixo que vai ajudar muito o canal, como eu falei antes. E quem não se inscreveu, já se inscreve para não perder mais nenhum vídeo. É só ativar as notificações clicando no sininho aqui do YouTube. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e visitem o nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, O Terror das Novinhas, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e O Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel. Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores lá na Amazon.com.br,
compre pelos links fornecidos pelo Token Talk e assim ajude também a financiar o canal. Para saber como, é só clicar no link que está aqui embaixo na descrição. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de token com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!